presidente Israel da Farmácia, que é um cumprimento dos demais edis, públicos nos acompanham, a pessoa do André, que está no plenário, assessor da deputada estadual Lohana França, cumprimento os demais presentes. Senhores, o que eu tenho para fazer é uma denúncia, mais uma aqui hoje, gostaria de chamar a atenção de vocês, como que as coisas funcionam. A coisa pública, ela tem que ser de uma forma responsável, e por nós fiscalizarmos, tem que ter, no mínimo, você tem que ir a loco, verificar, pegar a documentação. É o meu estilo de trabalho. Como eu peguei a situação irregular da UPA, dos contratos do processo seletivo, passei para a líder do governo, que hoje provavelmente já vai me passar, o Zé Braz, que é nosso presidente do Conselho de Saúde, o posicionamento do município em respeito das contratações que estão fazendo de forma irregular na UPA, no Padre Roberto, e nós vamos aguardar para depois tomar as providências. Mas primeiro eu faço isso, profundo, procuro aprofundar na denúncia, para depois chegar aqui e falar com propriedade. Espaço público do município, você não pode ter propagandas, placas, outdoors, a não ser que seja feita um processo licitatório, um chamamento público, com a lei específica sancionando esse espaço. Há anos, o nosso terminal rodoviário foi administrado por uma empresa, e essa empresa entregou o contrato ao cofre da prefeitura. E lá hoje se encontra outdoor, placas de publicidades, e está se aumentando aqui o espaço, e a gente tem percebido. Ora, gostaria de fazer um resumo aqui, só para poder fundamentar. No princípio da impessoalidade, é um princípio fundamental, um dos princípios fundamentais da administração pública no Brasil, estabelecido pelo artigo 37 da Constituição Federal. Esse princípio determina que atos administrativos devem ser realizados de forma impessoal, ou seja, sem favorecimento de inscrições ou influências pessoais. O município da impessoalidade visa evitar beneficiar interesses pessoais ou políticos ou assegurar que a administração pública atue de maneira justa, imparcial e transparente. Nesse sentido, enviamos ofício à prefeitura cobrando esclarecimento sobre as placas de publicidade instaladas no terreno público, no terminal rodoviário da Secretaria Municipal de Trânsito. São 4 placas outdoor, além de placas laterais na grade de proteção da Avenida JK. Queremos saber quem gera esses contratos publicitários, qual o valor pago, para onde vai o dinheiro, além, claro, dos contratos com essa empresa que nós também solicitamos. Entendemos, enfim de contrato, com a empresa terceirizada, administrativo local, significa o fim de todas as relações comerciais entre terceirizado ou qualquer empresa. Havia algo que era entre terceiros. O espaço agora é da prefeitura, e tem gente vendendo publicidade lá dentro. E não basta só tirar. Os responsáveis por isso têm que responder pelos atos. Caro vereador, decano dessa casa, vereador Edson, Flávio, presidente, e Ana Paula, que é a nossa líder do governo. Não pode ter dentro do espaço público placas de publicidade de empresas privadas, a não ser feita. Isso que eu estou fazendo aqui é sério. Mais um processo administrativo que nós estamos acompanhando. E ninguém falou nada. Outdoor. São caríssimos daquela forma, no ponto daquele. E está tudo calado, tudo quieto. Então, estou provocando, mais uma vez, a nossa líder do governo, Ana Paula, o carinho que eu tenho. Mas, antes disso, eu gostaria de pedir ao Dorel que mostrasse por nós, por gentileza, as fotos que nós tiramos para mostrar, para ilustrar para vocês o que eu estou falando e a população entender. Por gentileza, Dorel. Olha, essa aí é uma delas, né? Está ali na JK, com a rua Avenida Sanitárias. Você pode perceber o tamanho, quanto tempo essa placa está aí tirando
aquilo que é a poluição visual, sem falar, e as placas laterais. Agora, como que a prefeitura fez esse processo licitatório? Como que gera esse processo? Quanto que é? Como que foi feito o contrato? Para onde está indo esse recurso? Olha como está todo espaço público, com placas de empresas privadas. Nada educativo do processo municipal. Todos processos de empresas privadas. Isso é sério. Então nós queremos saber quem gere, para onde vai o dinheiro, quem está pagando, como que é, tudo direitinho. Então nós vamos aprofundar nesse item. Igual eu falei, aqui vai ser gota a gota. Toda semana nós vamos apresentar aqui uma denúncia. Já estou sendo boicotado, que até as obras pedidas, as obras excitadas, né, que o vereador passa de comunicada à comunidade, vereador Roger, ele não jamais participa. Porque quando o vereador faz o pedido, é um requerimento da comunidade, passa em forma de indicação, por requerimento, vai lá, senta e conversa. Então, a única pessoa que eu tenho hoje na prefeitura para conversar, que é o Gustavo, uma pessoa finíssima, um secretário de carreira, um cara que entende do assunto, é bem relacionado, é um cara que tem um carinho e respeito da gente, é o Gustavo Mendes. E a nossa vice-prefeita, que é a atual prefeita, que é que faz as coisas gerir mesmo, que é ela que tem o conhecimento administrativo, e ela ganhou o meu respeito nesse sentido, porque realmente a Janete faz um trabalho administrativo bacana, ela consegue gerir. Ela não fica o dia inteiro fazendo dança em TikTok, ou passando brigando com os outros, né, no celular, nos grupos do WhatsApp e nas redes sociais. Ela faz. Hoje mesmo eu vi que ela está viajando, está correndo atrás, e ela sabe o que fazer. E, infelizmente, ela tem que fazer isso, mas ela tem que fazer tudo. Então, eu vou lá conversar com a Janete, quando eu chego para falar com ela, questão administrativa e jurídica, ela entende. Então, ela sabe separar as coisas, porque o PV não é partido de oposição do governo. O PV, ele é livre, ele é autônomo, ele é independente. Se o projeto portar nessa casa for bom, nós vamos votar sim, como o projeto que o vereador Zé Brás pediu, é um projeto que veio de encontro com a necessidade da comunidade. Nós vamos votar, somos favoráveis, vamos votar. E o projeto que a gente entender que ele é nocivo, nós vamos votar contra, nós vamos fazer crítica, vamos pedir documento, vamos pedir explicação, vamos ponderar de forma responsável, propositiva. Isso que nós vamos fazer. E eu não tenho problema nenhum. Eu não tenho problema nenhum nesse espaço. Querem me chamar para a inauguração? Beleza. Projetos. Não quero, não quero. Pô, fazer o quê? Eu não vou ser despachante de prefeito. Não vou. Eu posso ser parceiro. Posso ajudar com ideias, com propostas, com críticas, com elogios, mas ser despachante aqui, de ficar relatando essa tribuna, eu fiz isso, eu fiz aquilo, que eu deixei disso. Não. O meu papel é de fiscalizar. E nós vamos fazer. Com propriedade, com responsabilidade, com muita maturidade. E nós queremos as informações dessa situação. Nós queremos, porque aqui nós vamos vai ter que chegar. Aí depois a gente vai ver que rumo que vai tomar. Mas primeiro nós vamos ter a responsabilidade de municiar de documento, o procurador dessa casa vai pegar os documentos, vai estudar juridicamente, administrativamente, se está certo ou errado, o que cabe fazer, para depois a gente se posicionar. Primeiro vamos pedir informações, como nós estamos pedindo. E já vou até antecipar. O engraçado, que no tempo de chuva, a Ana Paula acompanhou isso, que eu via nas redes sociais na época, ela ficou desesperada e ela mesma fez a denúncia lá no Campina Verde, indo para o Casanova, aquela baixada, que é uma área verde, é uma área de PPP. É uma lei federal, PPP, tem os mínimos distância do córrego, nascente, área de preservação. Fizeram a mudança no córrego que passa no fundo, Ana. Tanto é que a água invadiram as casas. Eu vi o prefeito, regaçou a calça, entrou, ajudou a carregar a mudança, beleza. Mas o engraçado é que agora a prefeitura liberou, parece que mais de 20 ou 30 condições de casa de uma imobiliária de Divinópolis. Foram feitas casas em cima de um talude feito dentro do brejo. Mas se é área de PPP, tinha uma instância mínima de liberação de concessão, e a prefeitura deu? Espera aí. Pau que bate em Chico, também tem que bater no Francisco. É lei, gente.
Vamos prevaricar de novo? Agora, se o prefeito foi lá e falou que na administração passada fizeram, aconteceu e não podia, que agora está pagando o preço por isso, liberou mais construções no entorno? Mas aí, vereador Edson, é que vem o pulo do gato. Uma amiga me chamou para ir lá para poder ver a situação, porque a casa dela está trincando, está rachando as paredes, o piso, porque eles fizeram um aterro dentro do brejo. Avançou a área do PP e construíram um punhado de casa pelo programa de financiamento pela Caixa Econômica Federal, algo dessa natureza. E agora a população está pagando preço porque as casas estão em cima desse talude de terra, no Casa Nova. Só que a gleba desse terreno é de uma... Eu não vou pôr o nome aqui, que eu ainda vou aprofundar, Ana. É de uma mobiliária de Divinópolis. A rua lateral do brejo. Ela pega a lateral e subindo. Hã? A Ana já identificou. Já tem, já está entrando no mesmo processo. Já tem outro processo. Aí, a Ana já está falando que a coisa está andando, já tem processo rodando. Porque a comunidade parece, Ana, que vai entrar com um processo coletivo contra a empresa. Então, só queria deixar essa deixa, que nós já fizemos requerimento à prefeitura. Se teve o problema da área inundável, por que agora liberou mais construção? E o interessante é que lá na JK, nós vamos entregar um marco, um monumento bonito. Deixa isso sublime para a pessoa entender um pingue letra. Pau que bate no Chico, tem que bater no Francisco. Obrigado, nobre vereador Rodson.